Okay. Qualquer. O que acontece? A maciota fica mudo. Qualquer. Tá tudo bugado esse som. Qualquer. Tá aqui, pariu. Qualquer. O quê? Teu som tá todo bugado. Qualquer. Qual o som tá bugado da live? Sim. Qualquer. Qualquer. Tá, aqui no tablet tá chegando normal. Qualquer. Qualquer. Tá gago. Qualquer. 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 Qualquer.
Warm Cherry. That was a warm. That was a warm cherry. Doing there, guys. Hope you're listening.
guys. Hope you're listening. How you doing there, guys? Hey guys, hope you're listening.
live melhorou muito, caralho. Puta que pariu. Tá fudido. Que foi? Que é, Luiz? Tá fudido, Maciel. Vai ficar sem som. Também não tem problema, né? Antigamente também tinha o cinema mudo. Mas eu não tô sem som, eu tô recebendo o áudio aqui no retorno normal, cara. Tá todo gago, tá tudo bugado. Olha, não sabia não. Que o Far tinha essa restrição nova aqui a 6 mil. Não, se... tem. Às vezes vai até lá longe. Mas é nova. Tem que ver a paisagem, que show. Aí vem esse show de bola. Esse pôr do sol aí, Algarvio. Esta nova restrição vai até Évora? É. Ou seja, um gajo nem chega a subir quando vem para Lisboa. Eu já mandei descer. Lá se mijar até a altitude do cruzeiro. Ainda por informação de voo. Sua live tá top, tá show. É com o fotorreal do Algarve. Essas nuvens são do Rex? Não. São do... da mesma empresa da Active Sky. Tá
hi-fi. Tem ali um inglês no chat. Aviation. Thank you.
puxou o sol, agora é que começava a subir. É, agora é bizarro. Deve ser por causa do tráfego de Beja. Deve ser. Eu não sei quanto é que tem tempo de voo. O gajo perde muito tempo. Não vai muito baixo, tem que andar devagarinho. Há uma horinha ali. Vou dar com o vento lateral. É essa imagem que eu meti agora. Ataque. A pena era sair o som quando tem esta coisa. É. É. Quando tem esta câmera não tem som, tem que assistir alguma configuração aqui do X-Cam, do X-Play. We'll be right back.
Be holding up 17. Be holding up 17.
o João Carlos pra ver as terbas. Tá vendo a novela? Tá foda aqui, ó. Está mesmo ali no meio desta tempestadezinha que está aqui, na Espanha. Bom, eu vou jantar, já volto. Até já. Despair.
sim, you know, phones with a lot. There you go. There you go. There you go. There you go. Sim, you know, phones with the lights flashing. There you go. Sim, you know, phones with the lights flashing. There you go. There you go. Sim, you know, phones with the lights flashing. There you go. Sim, you know, phones. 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 There you go. Sim, you know, phones with. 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 There you go. Sim, you know, phones with the lights flashing. Go. Sim, you know, phones with the lights. Sim, you know, phones with the lights flashing. Sim, you know, phones with the lights flash. Sim, you know, phones with the lights flashing. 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 You know, phones with the lights flashing. You know, phones with the lights flashing. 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 With the lights flashing. The lights flashing. Lights flashing. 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 I eat the words that you see.
gonna give you up. This is never gonna give you up. How to make you understand?
Cadê o Maciel? Tá dormindo? Ninguém dormindo aqui não, mano. Puxa. Tá fudido.
da sessão da live do Maciel hoje tá duro pra casa. Puta que pariu. Tá fudido. Foi. Por quê? Tá falhando pra você? Tá uma foda essa bosta. Pra mim aqui tá lindo. Para. É uma música mesmo, tá uma bosta. Ah, é da rádio. Puta que pariu. Ah, sim, mas é da rádio da FedEx. Puta que pariu. Tá ruim pra caralho. Amanhã eu já vou voltar com a minha seleção de música, então. É, mas a rádio da FedEx até costuma estar por aí, mas hoje tá foda. Parece que tá tudo gado. É, às vezes é foda. É, foda. Se não é música, não é coisa nenhuma. Mas eu também sou suspeito que eu sou adepto de música clássica. O 787 é muito lindo, né, cara? Puta que pariu. Espetáculo. Programa bonito.